Olá, amigos do canal, mais vídeo para vocês, pessoal. Continuando aí referente aos itens de manutenção do HB20, como falamos, um dos itens aí que fizemos análise é o conjunto de embreagem desse carro, tá? Aqui a gente tem o disco, né, de embreagem e o platô. Porém, isso daqui também gera um probleminha aí, né? Não só barulhos, mas como trepidações por conta disso daqui, tá? Que tá bem saltado para fora. Então, se você tem um carro como esse, precisa de manutenção, conte conosco, especialista na área, tá? Principalmente nesses veículos. Estamos à disposição para atendê-los e sanar 100% do seu problema. Um abraço, até o próximo vídeo.